Olá, olá, prezados alunos e alunas, sejam muito bem-vindos a esse nosso novo encontro dentro do curso de Direito Penal e Processo Penal em Jurisprudência e Atualidades, mais uma terça-feira que, orgulhosamente, nós chegamos para tratar das mais importantes inovações, teses, estabelecimentos e posicionamentos exarados no âmbito das cortes superiores relativas à área criminal. Trabalharemos e trabalhamos todas as terças temas importantes, atuais, novidades, pontos a serem revisados e que são cobrados reiteradamente em prova de concurso e que têm cara de prova justamente da área de direito penal, parte geral e especial, legislação especial e também processo penal, além da própria execução penal. É uma satisfação estar caminhando com os senhores e senhoras mais uma terça-feira. É o 12º encontro, somente nesse segundo semestre, somente nesse ano, se não me falha a memória, a gente já passou aí, ou está quase chegando aos 25, o que é naturalmente uma grande satisfação. A gente tem muita coisa para trabalhar com vocês e, como só ia acontecer, a gente tem essa parte introdutória. Eu pensei e anotei alguns temas importantes para trazer para os senhores que não constam do material. É justamente aqueles temas que eu extraio nos 2 dias anteriores à nossa aula de anotações, de leituras e, em especial, de diário de justiça eletrônica recente, que tem cara de prova e que, fundamentalmente, não são transcritos dentro dos informativos de jurisprudência. Também trarei uma decisão importantíssima que foi veiculada ontem no informativo 750 do STJ e que eu não teria nem os senhores acesso. Por quê? Porque ele corre em segredo de justiça e a gente não tem acesso ao conteúdo do inteiro teor, até porque nós não temos o número para fazer essa pesquisa. E eu vou destacar aqui justamente esse tema vinculado ao acordo de não persecução penal. Era uma hipótese, era um tema que estava pendente de ser apreciado, e nós temos aí, pelo menos no âmbito do STJ, em uma de suas turmas, notadamente na quinta turma, o início de um delineamento muito importante para a gente trabalhar. Beleza? Bacana? Uma ótima noite. Deixa eu sempre pedir aos senhores e senhoras, sempre para vocês demonstrarem a forma que a gente tem que esse tipo de aula tenha agradado, é para vocês deixarem o joinha, porque isso vai me ajudar a entender que o conteúdo é pertinente e é útil, e também aqui para o grande forma que a gente possa, quem sabe, dar continuidade a esses encontros de terça-feira, semanalmente, não quinzenalmente ou mensalmente, mas semanalmente no próximo ano. Mas independentemente de qualquer coisa, vamos avançar e vamos trabalhar, porque nós temos até dezembro para ter esses nossos encontros regulares de terça-feira. Mas se vocês têm, curtem isso, essas aulas, dá o joinha aí que vai ser sempre muito satisfatório. Eu estou um pouquinho cansado e não deu tempo de eu fazer o meu café, mas eu vou tentar ganhar volume e ânimo, apesar de ter tido uma péssima noite de ontem para hoje e uma tarde exaustiva amanhã também, dedicada aos processos regulares da Defensoria, mas eu tive que ir fazer algumas audiências hoje à tarde que eram inesperadas. Alguns colegas estão aí afastados e aí eu fui de urgência. Mas a gente teve, eu cheguei agora há pouco da Justiça Federal e o último caso, eu fui fazer uma audiência de custódia que foi um tanto quanto complicada, mas obviamente eu não vou falar sobre o caso específico, mas um fato bem interessante. Ao final da audiência, eu fui conversar, né? A gente conseguiu. Era caso ali de prisão preventiva. O Ministério Público, ele requereu a preventiva, mas fez menção ao HC coletivo do Supremo Tribunal Federal, que influencia hoje na orientação da terceira seção do STJ e que, em última análise, está plasmado justamente no artigo 318-A do Código de Processo Penal, que indica uma nova forma de cumprimento de preventiva naquelas situações do 318, mas, sobretudo, em relação à apenada, ou melhor, à presa cautelar, à presa preventiva,
que seja gestante e ou que esteja seja imprescindível para os cuidados de menores de 12 anos ou de pessoa com deficiência, que era justamente o caso dessa presa em flagrante. Ela tinha um histórico aí meio conturbado de um passado criminal, mas ela estava grávida, não tinha essa demonstração ainda. Mas ela tinha alguns filhos, entre outros, dois gêmeos de 9 anos. E o pedido do Ministério Público foi justamente de colocá-la presa preventivamente, mas em regime domiciliar ou em prisão domiciliar, alterando essa sistemática. Eis que eu faço um pedido e o Ministério Público trouxe algumas fundamentações. E ali eu disse: olha, a gente tem dentro do espírito do sistema cautelar pessoal justamente a perspectiva de necessidade, adequação e proporcionalidade em sentido estrito, que em última análise é fundamentalmente entendermos quais são os objetivos dessa tutela cautelar e se suficiente para atingir esses objetivos for uma medida menos drástica, menos invasiva, menos restritiva que a prisão cautelar, essa medida é a mais adequada. Somente em hipóteses e causas em que se revele a insuficiência das cautelares pessoais diversas da prisão é que é caso de inserir e reconhecer o decreto da preventiva. E aí eu transcrevi, na verdade, oralmente, né, eu reproduzi o intento e os objetivos alinhavados na fala do Ministério Público e disse: olha, com a monitoração eletrônica, a gente já vai conseguir exitosamente atingir esses objetivos. No caso ali, houve uma certa dúvida, mas logramos êxito e colocamos essa pessoa, essa moça, em liberdade provisória com a monitoração eletrônica. Mas o fato curioso, pessoal, que eu queria trazer para aqui, e isso eu posso, porque eu não estou aqui desrespeitando o sigilo do processo, é naturalmente quando a gente colocou ela em liberdade, terminou a audiência, eu fui passar as últimas orientações, ela já com alvará expedido, tudo bonitinho, tudo certinho, e ela fez: doutor, o senhor de repente pode ficar famoso. Eu fiz: famoso? Por quê? E aí eu fiquei pensando, não que eu me sinta famoso, nem sou nada que o valha, mas eu disse: rapaz, será que essa pessoa já assistiu aula comigo? Eu disse: será que é minha aluna ou foi minha aluna? Aí ela disse: não, é porque eu já fui cliente em processos antigos da doutora Deolane. Vejam só essa figura aí que eu não conheço muito, mas ouvi falar e, saindo da audiência, liguei para minha irmã, que é uma gênia absoluta no aspecto técnico-jurídico, mas somente pessoas que pensam fora da casinha e beiram a genialidade ou chegam até ela é que conseguem ter uma densidade de conhecimento teórico e prático tão enfático como minha irmã faz, atuando e sustentando brilhantemente de forma constante lá no Supremo Tribunal Federal, e está atualizada absolutamente com essas coisas de fofoca. E eis que ela me disse: eita, Pedro, ou Pedroca, como ela me chama, doutora Deolane está na Fazenda. Aí eu: que Fazenda? Aquele reality show da possante Record. Meu Deus do céu, eu não me assusto se a gente tem no Brasil uma cidadã como doutora Deolane, famosa, e que minha irmã sabe o que danado é a Fazenda. Para mim, a Fazenda é justamente aquele lugar onde as Joaquinhas dormem e não um programa. Mas vamos embora. Então vejam só, minha assistida de hoje disse que eu, de repente, posso ser a doutora Deolane de amanhã. Eu não sei se isso é bom ou ruim, mas vamos embora com um detalhe. Ela carinhosamente fez com um detalhe: doutor, o senhor consegue ser mais charmoso. Como eu não sei quem é justamente fisicamente essa senhora, doutora Deolane, eu espero que isso seja um elogio. De certa maneira, com a risada da minha irmã, ficou um pouco de dúvida, preferi criar essa imagem na minha cabeça e torcer para que, pelo menos, mais simpático, um pouquinho de nada, eu assim o seja. Coisas e causos de Pedro vivenciando o espírito da defensoria e minhas situações. Eu tenho que escrever um livro, é impressionante a quantidade de fatos curiosos e inusitados pelos quais eu já passei.
A partir dessa história, pessoal, a gente vai para o jogo propriamente dito, que é justamente o quê? Justamente o aspecto relativo, doutores e doutoras, aos temas jurídicos que eu falei. Aqui o Henrian está perguntando, professor, fui eu que semana passada havia questionado e vi conforme prometido minha dúvida. É o primeiro tema, tá, Henrian, lá do nosso material. Eu vou falar sobre ele. Justamente, mas deixa a gente fazer esses primeiros comentários. Eu separei aqui alguns temas muito importantes para conversar com os senhores e as senhoras. O primeiro vai versar sobre confissão no âmbito do acordo de não persecução penal. Esse julgado ele não saiu e acredito eu não vá sair em informativo de jurisprudência. Vou ficar devendo a data dele, mas presta atenção que é uma orientação exarada pela sexta turma do Superior Tribunal de Justiça ao julgar a ordem de habeas corpus 756907 de São Paulo. 756907 de São Paulo. E presta atenção que ela vai concluir de forma assertiva que a confissão exarada no âmbito do acordo de não persecução penal não se reveste de prova idônea e suficiente para condenar determinado réu. Vamos entender aqui o que é que aconteceu. Vocês vão se recordar que o artigo 28, caput, que regulamenta o acordo de não persecução penal, prevê como um dos requisitos fundamentais para a sua formalização que o beneficiário confesse formal e circunstanciadamente a prática do delito objeto do ANPP. Disso a gente sabe tranquilamente. A pendência no Supremo Tribunal Federal, tínhamos a ideia de que ele fosse julgado em agosto, mas saiu de pauta, de uma repercussão geral, salvo engano, a repercussão geral, mas uma pendência lá no plenário, justamente para apreciar se essa exigência de confissão ela é ou não constitucional. O fato é que quando o STJ, pelas duas turmas, analisa esse argumento que só ia acontecer da defesa, a gente tem justamente com o entendimento de que não há a falar em inconstitucionalidade. Ou seja, predomina no âmbito do STJ que a exigência prévia para formalizar o acordo de não persecução penal, ela é absolutamente constitucional. Vamos aguardar o Supremo pelo órgão plenário, mas eu acredito que vá seguir também essa linha. A gente já viu em aulas pretéritas que no STJ também tem a previsão de que o eventual ausência de confissão na fase de inquérito, na fase de investigação, não é justa causa suficiente para concluir da impossibilidade de propositura do ANPP. É dizer, o Ministério Público não pode deixar de apresentar e de propor o ANPP sob o argumento de que na fase investigativa, quando interrogado, o investigado ele não confessou. Ele deve ter a possibilidade, depois de explicada a circunstância e que eventual confissão pode abrir o leque de opção ou de possibilidade para firmar esse ANPP, ele deve, após ser comunicado e cientificado, ter a oportunidade de, se desejar, querendo realizar essa confissão. Agora, o que eu disse aqui, e isso sim é novidade, eu ainda não tinha falado sobre isso, porque carecíamos de precedentes seguros, é justamente aqui a ideia de que essa confissão ela não pode servir de prova. Presta atenção, por quê? Porque o que é que acontece? Imagine hipoteticamente que alguém confesse formal e circunstancialmente e vislumbrando a propositura ou firmar um acordo de não persecução penal. Bacana. E aí, o que é que a gente vai fazer? A gente vai justamente imaginar que esse ANPP é firmado, mas ele é descumprido, entre outras obrigações, por parte do beneficiário. Haverá rescisão e retomar-se-á o status quo ante, com a propositura da inicial acusatória e o prosseguimento do feito. Só que veja, a gente tem aqui uma confissão formal e circunstanciada. A grande questão é, o Ministério Público, ele pode se valer dessa confissão como um elemento de convicção e mesmo arrimo probatório para pugnar e eventualmente pleitear um decreto condenatório? E o juiz pode se valer dessa confissão
firmada lá atrás para sustentar uma condenação. E é justamente esse o contexto que o STJ, pela sua sexta turma, vai analisar. E presta atenção que a orientação dominante, ao menos nesse julgado da sexta turma, é em sentido negativo. É em sentido, efetivamente, que essa confissão, doutores e doutoras, para fins de acordo de não persecução penal, ela é um elemento de convencimento de caráter extrajudicial. É de caráter fora do processo e, portanto, fora do ambiente de dialético do contraditório e da ampla defesa. E como um elemento de convencimento extrajudicial, em juízo, é absolutamente possível, válido e correto afirmar que essa confissão ela é perfeitamente passível de quê? De retratação. Então, imagine que o cara confessou. Mas quando chegou em juízo, ele se retratou e disse: Olha, eu só confessei porque eu queria me beneficiar do ANPP. Já que eu não vou conseguir me beneficiar desse ANPP, eu estou falando o que realmente aconteceu e estou me retratando. Ou seja, essa confissão extrajudicial, no momento judicial, ela se viu o quê? Desfeita, retratada. E completa no brilhante voto o ministro Rogério Schietti Cruz, relator desse HC 756907, de São Paulo, justamente no sentido de que, para que essa confissão do acordo de não persecução penal de caráter extrajudicial seja utilizada como standard probatório viável para sustentar um decreto condenatório, ele precisa não apenas ter sido exercido extrajudicialmente, mas ser ratificado, endossado, reforçado no ambiente judicial. Bem como estar em consonância coerentemente com os demais elementos de prova que formam a convicção do magistrado criminal. Beleza? Bacana. Tema muito importante sobre acordo de não persecução penal. Temos mais temas separados que não estão no material? Temos sim. Vamos embora, vamos bater os 100, vamos dando joinha aí, boa noite a todo mundo e depois eu tiro eventualmente as dúvidas. O segundo tema, pessoal, lindo, maravilhoso, apetitoso para cair em prova, e eu garanto aos senhores e senhoras, isso derrubaria, sem brincadeira nenhuma, sobretudo numa prova de delegado de polícia, mais de 70%. Parece banal, mas é uma pergunta extremamente capciosa. Imagine, doutores e doutoras, que numa prova, e eu vou destacar aqui a carreira de delegado, mas poderia ser de qualquer outra, que o seu examinador, ele narre uma situação concreta, hipotética, em que João, ele profere as seguintes frases, ou a seguinte frase, diretamente voltado para um delegado de polícia. Esse delegado aí é um folgado. Esse delegado aí é um folgado. Dizer que um delegado é folgado tem aptidão para consumar o crime de desacato entabulado no artigo 331 do STJ. Imagine, doutores e doutoras, que, eventualmente, a nossa brilhante colega, amiga e ilustre professora, a famosa lá do TikTok, não, dos podcasts, professora Luana, e carinhosamente, um assistido meu diz. Óbvio, aqui faltando com a verdade, mas essa delegada é uma folgada. Meu Deus do céu, ele não conhece a brabeza da doutora Luana. Mas nove chora a brabeza e o ódio que provavelmente a professora Luana, a delegada Luana, responderia esse nosso ilustre rapaz. Será que ela estaria certa em autuá-lo como um crime ou como a prática de crime de desacato? Eu garanto a vocês que mais de 80% dos senhores e das senhoras, ou pelo menos dos candidatos, afirmariam categoricamente que sim, porque o crime de desacato, ele é um crime que vai justamente tutelar aquele ataque à honra da função pública. Não necessariamente a honra da pessoa que ocupa, mas sim a honra da função pública. E aí você poderia imaginar que dizer que o delegado ou a delegada é folgado ou folgada seria suficiente para evidenciar o crime de desacato.
Antes de eu dar a resposta, permitam-me aqui um parênteses. Pedro, o crime de desacato, ele permanece como uma conduta típica no ordenamento jurídico pátrio, ou ele seria reconhecido como inconvencional ou inconstitucional? Isso porque há uma tese muito simpática à defensoria, no sentido de que esse crime de desacato ou a criminalização de comportamentos como desacato, eles atentariam à liberdade de opinião e de expressão, não sendo razoável valer-se do braço punitivo, restritivo e de última rácio do Estado, que é a tutela criminal, para afrontar ou amedrontar esse livre exercício de um direito fundamental tão caro. Nessa linha, há precedentes da Comissão Interamericana de Direitos Humanos indicando a incompatibilidade das leis de desacato com a Convenção Americana de Direitos Humanos, lá no seu item 13, se não me falha a memória. Só que presta atenção, a Corte Interamericana, o órgão judicante atrelado justamente à Convenção Americana de Direitos Humanos, nunca, em uma hipótese que sequer, efetivamente reconheceu essa incompatibilidade. São órgãos diversos, Comissão Interamericana e a Corte Interamericana. E é quanto a esses os precedentes judiciais que exercem mais vinculação ou mais dever de observação por parte dos nossos tribunais. Nós temos algumas decisões antigas do STJ militando nessa inconvencionalidade ou até mesmo na inconstitucionalidade do desacato. Mas hoje, sem sombra de dúvida, a terceira seção, a quinta e a sexta turma no STJ apontam pela absoluta rigidez e manutenção do crime de desacato. Da mesma maneira, é a posição firmada em sede de ADPF, controle concentrado e, portanto, vinculante, erga omnes, exarada pelo Supremo Tribunal Federal. Beleza? Bacana? Então, é e permanece atual o questionamento. Dizer que o delegado é folgado, ou esse delegado ou delegada é folgado ou folgada, é crime de desacato? E a resposta, tananã, será que sim, será que não? Veja, na doutrina isso é muito pouco explorado e muito dividido. Nós não temos uma posição majoritária. E ainda são pouquíssimos os precedentes do STJ que vão, de fato, se debruçar sobre esse tema. Mas ali nos anos 2020 e 2021, a grande maioria dos poucos precedentes que foram exarados sobre essa temática apontam em sentido oposto, ou seja, que não há crime de desacato quando o agente por si só manifesta esse tipo de opinião, quando diz esse delegado é folgado. Dizer aqui apenas isso, desacompanhado de outras expressões, outros adjetivos de caráter depreciativo, não vai permitir a evidência e a configuração típica da conduta do artigo 331. A título de exemplo, quem quiser se ligar, se não me falha a memória, é de relatoria do ministro Sebastião Rei Júnior, é o RHC da sexta turma, 1827826, lá do Paraná. Bacana? Tranquilo? Ainda dentro do STJ, vamos trazer mais uma novidade importante, e vão anotando, pelo amor de Deus, é o agravo regimental no agravo em recurso especial, 1 milhão 886.871 de Alagoas. Esse é muito importante e eu quero que vocês redobrem aqui a atenção. Já já eu tiro as dúvidas de vocês. Quem assiste curso, quem já fez curso de processo penal comigo, nas aulas em que a gente fala sobre atos de comunicação processual e, notadamente, início de contagem de prazo recursal ou para manifestação, vai se recordar que eu disse que a orientação dominante para o Supremo e o STJ em relação à Defensoria Pública e em relação ao Ministério Público é que a intimação dessas instituições ela se configura como um ato complexo.
Como assim, Pedro? O ato complexo é aquele que se aperfeiçoa concreta e objetivamente a partir de mais de uma manifestação. Nesse sentir, preste atenção que ambas as instituições gozam da prerrogativa processual de serem intimados com vista dos autos. Isso quer dizer, doutores e doutoras, por exemplo, que se eu, na qualidade de defensor público federal, estou na audiência como uma das audiências de hoje. Aí a doutora que estava presidindo o ato, a juíza, ela pega, delibera e decide. Olha, a decisão foi essa. Estão intimados. Olha, intimado a gente até começou a ser, mas a intimação só vai se aperfeiçoar quando? Quando houver a efetiva remessa ou abertura de vista para a Defensoria Pública, ou mesmo para o Ministério Público. E por que isso? Porque há essa prerrogativa de intimação com vista dos autos. A que se justifica isso? É porque a Defensoria, e assim como o Ministério Público, vão atuar numa imensidão de processos, diferentemente do que ocorre em regra com a advocacia privada. Não estou comparando, dizendo que é mais fácil ou mais difícil, mas o fato é que essas instituições públicas têm alguma estrutura, mas trabalham com um volume muito maior. Entendeu-se ser razoável essa intimação com vista dos autos? Eu até acho que a tendência é que isso seja superado, porque essa prerrogativa ela foi concebida à época que nós tínhamos o processo físico, perde um pouco o sentido no âmbito do processo eletrônico, mas ainda assim, se via de regra aparecer na sua prova que houve a intimação ou a decisão fora exarada em audiência e será questionado que naquela audiência já se materializou a intimação da Defensoria Pública, a resposta, se você estiver desavisado, é tender a dizer que sim, perfeitamente, só que a resposta é negativa. É preciso, repito, para se aperfeiçoar a abertura de vista e só com essa abertura de vista e a efetiva análise dessa intimação é que ela vai ser considerada aberta e iniciada assim o prazo de contagem. Beleza? Tranquilo, mas veja aqui que eu disse em regra. E quando eu digo em regra, o que é que o seu coraçãozinho faz? Ele acelera. O que é que a sua barriga faz? Começa a surgir borboletas se mexendo na área estomacal. Você vai ficando com a boca seca, a mão gelada. Você vai ficando com um pouco de sudorese nas mãos e embaixo das axilas. Pedro, isso é um sintoma de amor? Não, muito melhor do que amor. Ah, é paixão, Pedro? Não, muito melhor do que paixão. Ah, é amor com paixão, Pedro? Muito melhor. É o quê? É Pedro vindo dizer que nós temos exceção à regra, doutores, e é como eu sempre digo: todos que vão disputar um cargo público dominam a regra, mas quem conquista esta zorra desse cargo público é quem domina também as exceções. E é o caso de vocês, a partir de agora comigo. Presta atenção que dominei a regra, mas qual é a exceção? A exceção reiterada pelo STJ e também no sentido alinhavado no Supremo Tribunal Federal é em sede de plenário do júri. Exatamente, quando a decisão for exarada em plenário do júri, aí a gente vai ter como início de contagem de prazo, na verdade, a gente vai ter a materialização da intimação, mesmo sendo o imputado patrocinado e defendido por Defensoria Pública exatamente ali no ato em que a decisão for exarada, em sede de plenário do júri. Beleza? Bacana. Então, em relação ao artigo 798, parágrafo 5º, a linha B de bola, não obstante ali restar consignado que a intimação se materializa quando a decisão foi exarada em audiência ou em plenário, referindo-se ao plenário do júri, você vai destacar que para advogado particular é aplicada a literalidade desse dispositivo. Agora, para a Defensoria Pública, em se tratando de decisão em audiência,
não é imediatamente que se materializa a intimação. Por quê? Porque a intimação é um ato complexo. Teremos exceção em plenário do júri, aí sim a intimação está materializada ali. Até acho que a médio prazo essa primeira orientação vai ser superada, mas por ora vai ser exatamente isso que eu quero que vocês levem para a prova. E endossando mais uma vez esse entendimento, é o que eu disse: agravo regimental no agravo em recurso especial 1.886.871 de Alagoas, que foi deliberado agora na véspera do último dia da independência, no dia 6 de setembro do ano de 2022. Show de bola, beleza? Tema muito, mas muito importante, extremamente rico, beleza? Bacana? E presta atenção aqui, somente para a gente finalizar e ir lá para o material de vocês. Vamos dar o joinha. Antes, claro, eu vou tirar as dúvidas que vocês estão pontuando. Eu quero destacar aqui esse precedente muito importante. Muito importante, e retomo a questão do acordo de não persecução penal que saiu no informativo veiculado ontem. Eu terminei de ler esse informativo ontem, já era passava de 1 hora da manhã, porque eu só consegui terminar meus processos tarde da noite, ou pelo menos o que eu, minhas metas, né, lá da defensoria. E aí eu fui ler o informativo, estava cansado e até ganhei um gás. Vejam só, deixa eu ver, até não tem o número desse precedente, porque o processo corre em segredo de justiça, mas é muito interessante a gente perceber e acompanhar. Eu não sei se esse entendimento vai prevalecer, mas é, pelo menos nas minhas pesquisas, o primeiro que a gente pode destacar. Qual é a ideia? A gente já viu, e vocês já estão cansados de saber, que o ANPP, eu até tenho 2 horas de ANPP, só falando de ANPP, aqui no YouTube do GRAM. Não sei em qual aula, mas está aí disponível no YouTube do GRAM. Basta procurar ou lá na plataforma também. 2 horas falando tudo, tudo, tudo. E quando a gente fala de acordo não persecução penal, a gente sabe que tem no caput todos aqueles requisitos: a confissão, o parâmetro do crime, da pena em abstrato e tudo mais. Só que, além daquilo, a gente tem lá no parágrafo 2º do artigo 28A, inciso 2º, se não me falha a memória, uma referência a que o beneficiário do acordo de não persecução penal não seja reincidente ou tenha habitualidade na atividade criminosa. E aí, o caso apreciado ontem pelo ST, ontem não, que saiu ontem no STJ, no informativo, referiu-se justamente ao quê? A uma pessoa que o Ministério Público negou a propositura do ANPP, arguindo que ela era ostentadora de conduta criminal habitual por possuir registros policiais e infracionais em seu nome. Então, veja só, ela era, apesar de ela ser primária e de ostentar bons antecedentes, ela tinha registros policiais e infracionais em seu nome, denotando aqui, na concepção do Ministério Público, atuação ou conduta tipicamente criminosa em caráter habitual. E com base nesse fundamento, o Ministério Público entendeu não ser recomendável a propositura do ANPP. E o que é que a gente tem? Que o ANPP é direito público subjetivo? Não, é um poder-dever do Ministério Público entendido dentro de uma concepção de discricionariedade regrada. Ou seja, que o Ministério Público ele não tem obrigação de propor, mas não querendo ou entendendo não ser pertinente a sua propositura, ele tem que justificar. E a justificativa, se o juiz entender não pertinente, ou mesmo se a parte impugnar, à luz do artigo 28, parágrafo 14, vai remeter para o órgão revisor dentro do Ministério Público, salvo nos casos em que o argumento recursal impugnante seja teratológico, e aí o juiz nem precisa encaminhar lá para o órgão revisional lá do Ministério Público. Mas perceba que o juiz não pode obrigar o MP a propor o ANPP.
e tampouco ele, juiz, apresentar diretamente. Beleza? Bacana. E o STJ entendeu que esse argumento de referir-se a registros policiais e infracionais seria justa causa e argumento idôneo e legítimo para atestar, nessa perspectiva, a conduta criminal habitual. Eu, particularmente, não concordo com essa orientação. Para mim, viola exageradamente a presunção de inocência, mas é o que temos para hoje. Acompanhemos justamente para como vai desabrochar e desenrolar essa temática nas próximas decisões. Beleza? Bacana? Tranquilo? Vamos embora. Vamos embora. Tirar as dúvidas de vocês. Vamos dar um joinha aí, né, galera? Que a gente tem que chegar a bater pelo menos assim, né? Senão eu vou entender que vocês não estão gostando. E pior do que eu entender é quem manda entender isso, né? Opa, deixa eu só reabrir aqui. Ai, ai. Vamos embora, vamos embora. Cadê? Beleza. Boa noite, boa noite. Do HC, do cultivo, já já a gente vai ver. Tema bem interessante, tá? A Pia falando, que porcaria, hein? Sem noção. É, doutora Deliane. Grande mestre, quem foi Supremo? Renê, boa noite, professor. No que tange a confissão, o réu fará jus atenuante de confissão, independentemente da utilização pelo juiz como fundamento da sentença condenatória. Isso, Renê, a gente tinha, tá? A gente tem, na verdade, uma súmula do STJ dizendo que sempre que o juiz utilizar a confissão como convencimento, ele faz jus, o apenado, a observância dessa atenuante. Só que essa súmula, eu já tinha dito isso, mas essa súmula, ela estava sendo manipulada ardilosamente, com todo o respeito que eu tenho aos colegas do Ministério Público, pelo Ministério Público. Por quê? Porque a ideia dessa súmula, pessimamente redigida, eu disse isso quando ela foi endossada, e que foi aplaudida pela defesa, disse: olha, ela é para ser aplaudida, mas com muito cuidado, vamos observar. Eu já tinha antecipado isso, porque, na verdade, o que ela quis dizer foi superar um argumento que já colara no STJ, que era a ideia da confissão acompanhada de uma cláusula excludente da ilicitude ou de culpabilidade. Por exemplo, foi você quem matou o João? Sim, eu matei João quando ele veio me atacar e eu não tive chance de fazer outra coisa senão atacá-lo em retorno. Ou seja, fui eu que matei João, mas o fiz em sede de excludente da ilicitude. Ou seja, eu confesso, mas digo que o meu ato, ele é lícito. Ele não teve antijuridicidade. E aí, os tribunais diziam que nesse caso não haveria direito ao benefício da confissão espontânea. Aí o STJ trouxe aquela súmula, que me foge aqui o número 500 e alguma coisa, para dizer o seguinte: olha, mesmo que seja esse tipo de confissão, aí, se o juiz utilizar como grau ou elemento de convencimento na sentença, o cara vai fazer jus, sim, ao benefício. Aí o que é que o Ministério Público passou a fazer? Inteligentemente, mas eu considero um absurdo, em termos jurídicos. O cara confessava, o juiz eventualmente sabia e, influenciado com essa confissão, não externalizava que a confissão foi um dos elementos que ele valorou para o seu convencimento, e aí não aplicava o benefício da atenuante genérica. Aí o que é que o STJ tem feito nos últimos entendimentos? Dizendo: se houve confissão, mesmo que o juiz não coloque no convencimento, na motivação da decisão, ele fará jus
a incidência da confissão ou da atenuante dessa confissão espontânea. Beleza? Tranquilo? É essa a orientação que vem predominando. Predominando. Exatamente, súmula 45. Cuidado, 545. A súmula 545, ela não foi revogada, pelo amor de Deus. É só que a interpretação, a contrário senso dela, é que tem sido blindada pelo STJ. A interpretação a contrário senso que tem sido feita justamente pelo Ministério Público. Bacana? Henrique, nesse caso do desacato, talvez seria a situação do agente público ter de tolerar mais críticas do que um particular em virtude do cargo. Eu concordo, tá? Eu concordo, essa é exatamente a linha aqui prevista no STJ. Agora, diz o caso, inclusive no voto do ministro Sebastião Reis Júnior, que se acompanhado o delegado folgado de outros adjetivos, aí a carga pode justamente evidenciar um contexto de desacato. Beleza, Henrique? Eita, professor, como seria bom ter Pedrão, é o cara, visto? Não entendi não, Hugo, mas beleza. Quando vai ter o próximo curso, prof, manda no e-mail do boletim, vai acompanhando que a gente vai sair, vai soltar agora, início de outubro, tá? Pedrão, por favor, não entendi sobre desacato. Desacatar funcionário público em razão da função se amolda ao tipo penal. E consoante o STJ, o desacato é especial forma de injúria, caracterizado como ofensa à honra e ao prestígio dos órgãos que integram a administração pública. Então, ofender o delegado em razão da função não seria desacato? É, ofender o delegado em razão da função é desacato, sem dúvida alguma. Só que o STJ diz é que dizer que o delegado, esse delegado é folgado, não é suficiente na questão do desvalor da conduta para evidenciar uma adequação típica material. Ou seja, porque também o STJ e a doutrina afirmam, como o nosso querido colega Henrique apontou, que se tratando de aspectos relativos a uma perspectiva injuriosa, a tolerância do agente público tem que ser maior do que aquela do agente privado. Então, em razão dessa maior tolerância, o simples indicativo de que esse delegado é folgado não é suficiente para caracterizar o crime de desacato. Agora, repito, é um tema extremamente delicado, mas espero eu e nunca vi em prova. Se examinador eu fosse, eu colocaria, e se o colocasse, o gabarito, não sem polêmica, mas seria que não é crime. Beleza? Tranquilo? E aí o Jefferson coloca hoje, para ficar seguro em provas, como definir a habitualidade, a gente não tem critério de segurança, beleza? Praticando o estudo culposo, aquele sem intenção de estudar, mas preciso. Então, vamos ganhar volume, Matheus. Você tem que ter pelo menos o dolo eventual, nada de estudo culposo. O estudo culposo, ele recebe ou está passível de receber o perdão judicial e a desconsideração do crime. Fica esperto, o estudo culposo, ele pode, pelo destino, ser desconsiderado. Então, assume aí pelo menos um dolo eventual e vem comigo, porque o material está extremamente rico e animador. Vamos embora e tratar aqui do nosso tema. E o primeiro ponto, doutor, estão aí as minhas redes sociais, meu Instagram, Prof. Pedro Coelho DPU, meu YouTube, meu Telegram. Sugiro aqui fortemente que vocês aproveitem, tá? Para se inscrever e acompanhar nessas redes sociais, porque a partir da próxima semana a gente vai ter novidades bem interessantes. Não posso dar mais detalhes, mas vai ser algo bem especial que a gente está preparando aí para os senhores e para as senhoras. Vamos trabalhar aí um tema que vocês sugeriram. É possível a impetração de habeas corpus a fim de buscar a autorização do Poder Judiciário para o cultivo de maconha com objetivos de tratamento medicinal? E nesse caso, de quem será a competência? Pessoal, muito interessante aqui, e vamos tratar desse tema que é muito controvertido, muito confuso, e que a gente vai ter a missão aqui de colocar os pingos nos is. Eu não vou tratar de tudo sobre esse tema, porque ele é interminável. Com tudo, eu digo com as suas adjacências. Algumas delas a gente já aprofundou nos nossos encontros de terça-feira. Só um detalhe, encontros de terça-feira, pessoal, quem quiser, e para minha felicidade, mais um final de semana absolutamente animador. Eu não vi todas as provas que foram feitas, mas passei à vista, ao menos em processo penal, a prova de delegado de Rondônia, meu amigo,
Aquilo ali me deu uma felicidade, porque quem assiste às nossas aulas parece mais uma vez que o examinador é nosso colega, porque a prova estava nas nossas aulas de terça-feira, também nos meus cursos, óbvio, mas é impressionante como as aulas de terça-feira estão sendo refletidas nas provas das mais variáveis bancas, notadamente do SESP-SEBRASP, fecha parênteses. Agora, volta aqui e presta atenção. O que é que eu quero que vocês percebam? Aqui, doutores, a gente vai se recordar que, atualmente, no âmbito do STJ e também do Supremo Tribunal Federal, a conduta de importar semente de maconha é uma conduta atípica. Em tese, do ponto de vista formal, a conduta se amolda ao crime de contrabando. Vocês vão encontrar precedentes, notadamente da segunda turma do Supremo Tribunal Federal, um pouco mais antigos, sugerindo que estamos diante do crime lá do artigo 33, parágrafo 1º da Lei 11.343 de 2006. Está errado. Isso não é tráfico, nem nada equiparado a tráfico. Não é, obviamente, o artigo 28, parágrafo 2º. E por que, Pedro, seria o crime de contrabando? Porque, para que a gente possa importar sementes, essa semente específica, objeto da importação, precisa estar inserida dentro de uma lei ou de um regulamento especificado no órgão regulador. E a semente de maconha, os chamados frutos aquênios, não se encontra dentro desse rol regulador ou regulamentado. E, portanto, é considerado um produto proibido relativamente aqui no Brasil. Beleza? Bacana. Então, ao menos em tese, a conduta se adequaria não a tráfico. Por quê? Porque a semente, ela efetivamente não é nem matéria-prima considerada e tampouco é considerada droga, porque o que é droga lá na portaria 344 da Anvisa é o THC e a semente de maconha não tem THC, então, portanto, não é droga. Então, se amoldaria e encaixaria ao crime do artigo 334-A do Código Penal. Só que a importação de pequena quantidade de semente de maconha, ela, na visão do próprio Ministério Público Federal, é enunciado em entendimento da Segunda Câmara Criminal de Revisão, de Coordenação e Revisão do Ministério Público Federal, entendendo que, nesses casos, o inquérito, a investigação deve ser arquivada em razão da atipicidade desse comportamento. Beleza? Bacana. Então, veja só, eu não estou diante de uma busca de autorização ou de salvo-conduto habeas corpus prévio, preventivo, para ter autorização de importar semente de maconha. Se o objeto do HC fosse esse, eu quero importar pequena quantidade, eu não preciso. Por quê? Porque a conduta é atípica. Mas eu quero importar grande quantidade por qualquer motivo que seja para viabilizar a produção da maconha para fins medicinais e tudo mais. Eu vou entrar com HC? Sim. Eu vou entrar com HC nesse caso, ele é o quê? Preventivo na Justiça Federal. Por quê? Porque eu estou falando aqui de me antecipar para ter um salvo-conduto para não me enquadrarem no crime de contrabando. E o crime de contrabando seria, em tese, da competência da Justiça Federal. Agora, cuidado. Se o HC for para pleitear, em tese, autorização do judiciário para importação de semente de maconha, aí sim é na Justiça Federal. Agora, e em se tratando de pleito preventivo de autorização do judiciário para o cultivo da maconha com objetivos de tratamento medicinal. Será que esse pedido é possível, sim ou não? E dois, em sendo possível, de quem será a competência? Em relação à possibilidade ou não, doutores e doutoras, há justamente o quê? Uma divergência entre os tribunais superiores. Eu tenho aqui, normalmente eu não faço isso, mas eu colacionei no material nosso
uma parte mais extensiva, porque eu preciso ir lendo com vocês e alimentando os senhores e senhoras dos principais argumentos para um lado e para outro. Vamos na tela, vamos na tela, esse precedente aqui da quinta turma. No recurso ordinário em habeas corpus, pleiteia-se o salvo-conduto de autorização de plantio e colheita da cannabis sativa para fins medicinais. Constrangimento ilegal inexistente. Órgão regulamentador, Anvisa, Poder Judiciário, Jurisdição Civil, agravo regimental desprovido. Presta atenção, presta atenção. A autorização para cultivo, colheita, preparo e porte da cannabis e de seus derivados para fins medicinais depende da análise de critérios específicos e técnicos cuja competência é da Anvisa. A ausência de regulamentação do órgão competente acerca do procedimento de avaliação técnica quanto ao preenchimento dos requisitos da autorização do cultivo e da colheita da cannabis para fins medicinais não pode ser suprida pelo Poder Judiciário. Compete à Anvisa a regulamentação do procedimento de avaliação técnica quanto ao preenchimento dos requisitos da autorização do cultivo e colheita da cannabis para fins medicinais, pois é o órgão técnico com atribuição para tanto, incumbindo ao interessado, em caso de demora na apreciação ou indeferimento de pedido, submeter a questão ao Poder Judiciário por meio da via própria da jurisdição civil. Presta atenção. O primeiro ponto é, já vou alertar, eu sou parcial em relação a esse tema. Eu defendo e já cansei de adotar medidas judiciais no exercício das minhas funções como defensor público, pleiteando esse tipo de autorização. Beleza? Beleza? Então eu não sou parcial. Agora, apesar de eu não ser parcial, em regra eu não sou parcial para quase nada. Até por isso, na minha incapacidade de ser imparcial, eu tenho hábito e gosto de ser parcial. Isso não me impede de analisar cautelosamente e cuidadosamente para passar as informações para vocês. Então, a ideia aqui da quinta turma do STJ, ao afirmar não ser possível buscar junto ao judiciário esse tipo de salvo-conduto preventivamente, é de que a atribuição para a regulamentação dos critérios para a verificação da autorização ou não é uma matéria tipicamente de poder de polícia vinculada ao Poder Executivo, em sobre esse tema, notadamente a Agência Nacional de Vigilância Sanitária. Só que qual é o grande problema e que a quinta turma não toca aí? É que a Anvisa não apenas não regulamentou essa temática, como já exarou manifestações de perspectiva administrativa, sinalizando que não vai regulamentar, que não pretende regulamentar. Ou seja, no médio e curto e médio prazo, não há uma perspectiva dessa regulamentação. E aí o STJ pega e diz: olha, se você quer plantar e não teve autorização, essa autorização precisa ser da Anvisa ou do Poder de Polícia Administrativo, a partir de critérios delimitados pela Anvisa. Só que eu não consigo minha aprovação ou rejeição, por quê? Porque não tem esses critérios. E a Anvisa está sinalizando que não vai criar esses critérios. Como é que eu faço? Ah, se está incomodado com a demora, busque a via adequada, qual seja a jurisdição civil. Então entre lá no cível, porque no penal eu não vou fazer nada. Então essa é a orientação e a justificativa da quinta turma. Só que eu disse, o tema é polêmico e apresenta divergência no âmbito do Superior Tribunal de Justiça. A sexta turma se centraliza em polo absolutamente diverso. Olha aqui o que é que a sexta turma ela vai fazer. Deixa eu ver aqui. Cadê, meu Deus? Isso aqui é isso. A sexta turma, quinta turma. Olha aí, vamos ler esse precedente importante. A análise da questão trazida a debate pela defesa não demanda dilação probatória consistente. Na realização de perícia médica, a fim de averiguar se os pacientes realmente necessitam de tratamento médico com canabidiol.
A necessidade de dilação probatória foi afastada no caso concreto, tendo em vista que os recorridos apresentaram provas pré-constituídas de suas alegações, provas essas consideradas suficientes para a concessão do writ no pelo Tribunal de Origem, dentre as quais a de que os pacientes estavam autorizados anteriormente pela Anvisa a importar com objetivo terapêutico medicamento com base em extrato de canabidiol como tratamento para tratamento de enfermidades também comprovadas por laudos médicos devidamente acostados aos autos. Há um detalhe, tá? Há um detalhe. A Anvisa, depois de muita disputa judicial, ela autoriza a importação do óleo produzido com a cannabis, o óleo de canabidiol. Só que a burocracia é absurda e o custo é gigantesco. O custo é muito alto. Então você tem burocracia e custo. Se você tem grana ou consegue condições econômicas para comprar, às vezes o tratamento sofre solução de continuidade. Por quê? Porque você se perde na burocracia. E quando você se acha na burocracia, você pode não ter dinheiro para importar. Então, muitas vezes você prejudica o tratamento. E eu estou tratando desde coisas em tese menos drásticas, mas que altera muito a qualidade de vida da pessoa, que são casos extremados de crise de ansiedade, a crises absolutamente assustadoras de convulsão. Além de vários outros casos, mas os casos de convulsão, pelo menos que eu já peguei, peguei uma criança, putz, grila, criança tinha 7 anos de vida e por dia ela tinha cerca de 50 ataques convulsionais. E passou, depois da utilização do óleo, a ter 3, 4 por semana. Ela tinha mais de 50 por dia. Putz, isso não é vida, caramba. Mas, enfim, o foco é volta para cá. Então você percebe que, nesse primeiro ponto, o argumento de que, olha, o HC exige prova pré-constituída. E aqui seria necessária submissão a uma perícia judicial. Por isso, não cabe ser discutido via HC. Mentira. Aqui já tem prova pré-constituída. Tanto é verdade que essas provas carreadas aqui nos autos são reputadas suficientes para a Anvisa analisar o deferimento ou não da autorização para importação desse óleo. Então, esse ponto está superado. Não há razão, diz a sexta turma, para se fazer exigência mais rigorosa na situação dos autos em que a pretensão da defesa não implica nenhum gasto financeiro ao erário. Beleza? Tranquilo? Avança aqui. Há, na hipótese, vasta documentação médica atestando a necessidade de o tratamento médico dos pacientes ser feito com medicamentos à base de canabidiol, inclusive com relato de expressivas melhoras na condição de saúde deles e esclarecimento de que diversas vias tradicionais de tratamento foram tentadas, mas sem sucesso, circunstância que reforça ser desnecessária a realização da dilação probatória. Não há falar que a defesa pretende, mediante HC, tolher o poder de polícia das autoridades administrativas. Porque a própria Anvisa, por meio de seu diretor, afirmou que a regulação e autorização do cultivo doméstico de plantas, quaisquer que sejam elas, ó, não fazem parte do seu escopo de atuação. É o diretor da Anvisa dizendo: olha, a regulamentação disso não compete a gente e por isso eu não vou fazer. Se você concorda ou discorda dele, são outros 500, mas ele está dizendo: não é minha atribuição, logo eu estou dizendo que eu não vou fazer. Eu não vou fazer algo que não é minha atribuição. Se você disser, Pedro, amanhã, na qualidade de defensor público, você vai apresentar denúncia? Não, por quê? Porque isso não é minha função. Você pode até dizer, não, para mim é, mas eu estou dizendo que não é minha função, então não vou denunciar. Beleza? É o que o cara da Anvisa está dizendo. Volta para lá, volta para lá. Segundo, porque não se objetiva nesta demanda obstar a atuação das autoridades administrativas tampouco substituí-las em seu dever, mas apenas evitar que os pacientes sejam alvo de investigação criminal pelo órgão de persecução. Embora a legislação brasileira permita, há mais de 40 anos, que as autoridades competentes administrem relativamente o plantio, a cultura, a colheita de cannabis exclusivamente para fins medicinais ou científicos, o fato é que até hoje a matéria não tem regulamentação ou normatização específica, o que bem evidencia o descaso ou mesmo desprezo, quiçá por razões morais ou políticas,
com a situação de um número incalculável de pessoas que poderiam se beneficiar com tal regulamentação. O Ministério da Saúde, por sua vez, a quem a Anvisa afirmou competir regular o cultivo doméstico de cannabis, indicou que não pretende fazê-lo, conforme se extrai da nota técnica tal, datada de agosto de 19, tal. O quadro, portanto, é de intencional omissão do poder público em regulamentar a matéria. Beleza? Item 16. A conduta para o qual os recorridos pleitearam e obtiveram salvo-conduto no tribunal de origem não é penalmente típica, seja por não estar imbuída do necessário dolo para preparar substâncias entorpecentes com as plantas cultivadas, seja por não vulnerar, sequer de forma potencial, o bem jurídico tutelado pelas normas incriminadoras da Lei de Drogas, Saúde Pública. O que é, no mínimo, curioso, né? A Lei de Drogas tutela a saúde pública. E o que se pretende com isso nada mais é do que dar efetividade a uma das mais belas e caras ao constituinte originário, previsões da Carta Magna, que é o direito à saúde. Meu Deus do céu, em que planeta a gente vive? Segura a onda, Pedro, e vai para a tela. E vai para a tela. O que pretendem os recorridos com o plantio da cannabis não é a extração da droga, com fim de entorpecimento potencialmente causador de dependência próprio ou alheio, mas tão somente a extração das substâncias com reconhecidas propriedades medicinais contidas na planta. Não há, portanto, vontade livre e consciente de praticar o fim previsto na norma penal, qual seja a extração de droga para entorpecimento pessoal de terceiros. Se o direito penal é um mal necessário, não apenas instrumento de prevenção dos delitos, mas também técnica de minimização da violência e do arbítrio na resposta ao delito. Sua intervenção somente se legitima nos casos em que seja imprescindível para cumprir os fins de proteção social mediante prevenção de fatos lesivos, já dizia Bosch e Jesus Maria Silva Sanches. Se o direito penal, e aí vai seguir. Mas essa é a posição recentíssima, inclusive, da sexta turma. Agora, o que é que eu quero que vocês registrem? É que, Pedro, eu posso me valer dos auspícios do Poder Judiciário, trocando em miúdos, eu posso bater na porta do Judiciário para pleitear a autorização para cultivar cannabis sativa, para, a partir dessa matéria-prima, produzir o óleo de canabidiol para fins exclusivamente medicinais, tal qual já é autorizado pela Anvisa e frequente a previsão de importação desse mesmo óleo. Só que qual é a diferença? Ao invés de eu me afogar em um terreno absurdamente burocrático e abusivamente custoso, eu vou produzir aqui. E eu não estou querendo que o judiciário supra ou suplante a autorização regulamentadora ou reguladora do poder de polícia do executivo. Enquanto o executivo não regulamenta, que eu não seja preso por conta disso, que eu não responda à investigação criminal, à ação penal e, eventualmente, a uma sanção penal. Beleza? Bacana. Então, a sexta turma caminha nesse sentido, mas o STJ, na quinta turma, ele cria óbice. Então, a gente tem essa divergência. Isso é muito importante. Isso é muito importante. Agora, partamos do pressuposto. Partamos do pressuposto. E por que que eu acho que essa posição do STJ, da sexta turma do STJ, hoje é majoritária? E que, se eu tivesse que apontar qual era a majoritária hoje, era essa. Porque a terceira seção do STJ se reuniu e deliberou, há algum tempo, a competência material do Poder Judiciário para o julgamento de ordem de habeas corpus cujo objeto seja justamente a busca de autorização para o plantio de cannabis sativa para a produção de óleo com finalidade exclusivamente medicinal. E lá nesse julgado,
O que é que a terceira seção afirmou? Isso é competência da Justiça Federal, porque há um direta ou indiretamente um interesse da Anvisa e, portanto, da União, ou ela, ao contrário, seria da competência da Justiça Estadual. E é essa segunda orientação que predomina lá no STJ. Vai para a tela, vai para a tela. O núcleo da controvérsia consiste em definir a competência para prestar jurisdição na hipótese de HC preventivo para viabilizar o plantio de maconha para fins medicinais. Os impetrantes objetivam ordem de salvo-conduto para os pacientes possam cultivar artesanalmente a cannabis sativa, bem como a usá-la e aportá-la dentro do território nacional para fins terapêuticos. Da leitura da inicial impetrada, extrai-se que as autoridades estaduais foram apontadas como coautoras, quais sejam o delegado-geral da Polícia Civil e o comandante da Polícia Militar. Destarte, as autoridades estaduais apontadas como coautoras por si só já definem a competência do primeiro grau de justiça estadual. Ademais, o salvo-conduto pleiteado pelo impetrante diz respeito ao cultivo, uso, porte e produção artesanal de cannabis, bem como porte, ainda que em outra unidade da federação. Nesse contexto, o argumento de que o juízo de direito suscitado, de que os pacientes teriam inexoravelmente que importar a cannabis, permanece no campo das ilações e conjecturas. Em outras palavras, não cabe ao magistrado corrigir ou fazer acréscimos ao pedido dos impetrantes, mas tão somente prestar jurisdição quando os pedidos formulados estão abarcados na sua competência. Em resumo, não há pedido de importação a justificar a competência da Justiça Federal. Consequentemente, não há motivo para supor que o juízo estadual teria que se pronunciar acerca de autorização para importação da planta, invadindo competência da Justiça Federal. E aí, só confessar aqui uma estratégia que eu já adotei, hoje não tem colado tanto, mas esse já consegui exitosamente nesse caminho, além de eu colocar o delegado-geral, o secretário de segurança e o comandante-geral da Polícia Militar daqui. Eu coloco também aqui o pessoal da Polícia Federal e da Polícia Rodoviária Federal, mas da Polícia Federal só, mas justamente colocando o quê? Um pedido alternativo de importação. Eu não quero a importação, mas eu coloco um pedido alternativo e despacho com o juiz dizendo: olha, o que eu quero mesmo é a autorização para o plantio. E eu coloco a importação como pedido alternativo, tentando justificar a manutenção no âmbito da Justiça Federal. Beleza? Mas óbvio que isso é um jeitinho que eu faço na prática e bem arriscado. Para a prova de vocês, é exatamente isso aqui. Se o pedido é para cultivo, porte, posse, tranquilamente você vai registrar que a competência será da Justiça Estadual. Beleza? Bacana? Tranquilo, é exatamente isso que eu tinha para tratar sobre essa temática. Eu acho, posso estar enganado, que é, pelo menos do que eu havia pesquisado, a aula mais completa e tentei colocar o máximo de didática sobre essa temática, que, repito, é extremamente delicada, extremamente controversa. Reconheço, inclusive, que eu mesmo adiei muito trazer isso aqui para os senhores e senhoras. Às vezes a gente não é muito bem compreendido e eu tinha medo de gerar uma confusão muito grande, mas atendendo aqui a pedidos dos nossos colegas, de que vocês fizeram na aula passada, eu trouxe a baila justamente de forma carinhosamente planejada, produzida e pesquisada para vocês. Espero que tenham gostado. Deixa eu ver se tem alguma dúvida. Se não tiver, a gente avança, porque eu ainda tenho que falar sobre droga. Agora o jogo vai ficando sério, porque há menção a uma divergência quanto à questão da prisão preventiva. Mas daqui a pouco a gente fala. Deixa eu só ver aqui se tem alguma dúvida, tal, da súmula 45, respondido. Os pingos nos is é na Jovem Pan. Acho que não. Eu particularmente não assisto ou não acompanho essa emissora. Mas Pingos nos Is é um quadro
do Jornal do Comércio, que data, sei lá, tem mais de 40 anos, é mais antigo do que eu, e é uma expressão muito frequente, pelo menos aqui no Nordeste. Então, assim, pelo menos não tem nada de minha parte referência a esse suposto programa, não. Excelente aula, obrigado, Kinji. Examinador está espiando, ele está de olho. Da Anvisa, que loucura, boa noite. Retomando no hospital, após uns dias no hospital, os estudos. Seja bem-vindo, Gabriel. Obrigado, merece likes. Obrigado, professor. Ótimo material e explicação. Se não tema, diversas dúvidas quanto ao que eu possuía sobre o tema. Genial, show de bola. Agradeçam com os likes e vamos embora. Qual é o próximo tema? Olha aí, grande quantidade de droga apreendida é justa causa por si só para decretação da prisão preventiva? Pessoal, cuidado, tá? Cuidado. Por quê? Porque recentemente a gente teve alguns colegas dizendo categoricamente que teríamos divergência manifestada no âmbito das turmas do STJ. É possível que haja essa divergência, mas eu não tenho segurança em afirmar isso categoricamente. Vamos aos precedentes e a gente vai explicando. Primeiro, um precedente recentíssimo da quinta turma, aqui, justamente de 13 de setembro desse ano de 2022. Olha o que é que a quinta falou. Embora o crime não inclua violência ou grave ameaça, as instâncias ordinárias destacaram a necessidade da medida extrema para fins de garantia de ordem pública, tendo em vista a quantidade de substância entorpecente apreendida na operação policial, 3,5 kg de cocaína, 3,5 kg de cocaína, além de 5 armas, dinheiro em espécie, diversas munições de inúmeros calibres, petrechos, tal, tal. Há apenas indícios de autoria. A confirmação dos fatos, a extensão da participação do recorrente e os limites da sua conduta serão apurados no decorrer da instrução criminal. Os precedentes desta corte estão no sentido de que a quantidade de substância entorpecente apreendida é considerada motivação idônea para a decretação e a manutenção da prisão preventiva. Eventuais condições objetivas favoráveis, como primariedade, bons antecedentes, residência fixa e trabalho ilícito, por si sós, não obstam a segregação cautelar quando presentes os requisitos legais para a decretação da prisão preventiva. Esse precedente aqui é capcioso, porque o decreto de prisão preventiva, é óbvio, não foi fundamentado apenas na grande quantidade de droga apreendida. Esse rapazinho, objeto dessa prisão, é um anjo, é um tchuque-tchuque. Ele, além de 3,5 kg de cocaína, ele tinha 5 armas de vários calibres, dinheiro em espécie, muita munição. Meu Deus do céu, um tchuque-tchuque. Era uma caixinha de presente de aniversário de crime. Como diria um amigo meu, o cara é a personalização do open bar de crime. Então, obviamente que esse precedente ele não é o mais ilustrativo. E eu nem peguei ele para ilustrar. Eu peguei ele para, dentro do trecho da sua ementa, destacar a menção do relator, aqui da quinta turma, no sentido de que os precedentes desta corte militam no sentido de que a quantidade de droga apreendida é, por si só, justa causa e argumento lídimo, idôneo, hígido e legítimo para sustentar um decreto de prisão preventiva. Beleza? Tranquilo? Show de bola? Show de bola? Guardou isso. Guardou isso. Aí a gente tem a sexta turma. Será mesmo que a sexta turma diverge da quinta turma? E as pessoas que nessas últimas semanas passaram a dizer que há essa divergência, mencionaram sempre, em tudo que eu li, mencionaram esse julgado recentíssimo, do dia 20 de setembro desse mês, desse ano. Nos termos da jurisprudência desta corte, veja só, a mesma estrutura, não constitui fundamento idôneo para justificar a prisão preventiva a gravidade abstrata da conduta
decorrente exclusivamente da quantidade de droga apreendida, por se tratar de circunstância elementar do tipo penal. E aí, Pedro? E aí? A quinta turma diz, conforme precedentes desta corte, a quantidade de drogas apreendida é por si só suficiente para sustentar a preventiva. A sexta turma diz, conforme jurisprudência desta corte, a quantidade de drogas apreendida por si só não é justa causa para decreto de preventiva. A gente tem uma divergência aparente. Mas vamos, e eu tive esse cuidado, buscar outros precedentes da sexta turma para verificar se esse é o entendimento ou foi uma pontual argumentação nesse precedente. Vai para a tela. Vai para a tela. Vai para a tela. É válida a utilização da técnica de fundamentação per relatione aliundi, em que o magistrado se utiliza de trechos de decisão anterior ou do parecer ministerial como razão de decidir, desde que a matéria haja sido abordada pelo órgão julgador com a menção a argumentos próprios, como na espécie, uma vez que a instância antecedente, além de fazer remissão a razões elencadas pelo juízo natural da causa, indicou os motivos pelos quais considerava necessária a manutenção da prisão preventiva do réu e a insuficiência de sua substituição por medidas cautelares diversas. Esse não é o tema, mas eu preciso fazer um recorte aqui, preste atenção. Esse é, inclusive, um dos pontos que eu vou atualizar na próxima edição do meu livro. Porque até 2020, a gente só tinha o seguinte questionamento. Presta atenção, porque isso é importante. Pedro, é possível a utilização da técnica da fundamentação per relatione ou aliundi dentro do processo penal, sim ou não? E eu dizia, a doutrina majoritária aponta que sim. A jurisprudência, quase de forma uníssona, que sim. Divergência. Melhor citação. Antônio Magalhães Gomes Filho. Ele tem um livrinho, uma espécie de monografia. Eu tenho ele, que é, acho que é esse, As Motivações das Decisões no Processo Penal. É algo desse tipo. E ele vai falar do Instituto da Fundamentação per relatione e ele vai dizer que ela seria incondicional, que permitir que o juiz, obrigado que o é, à luz do artigo 93, inciso 9 da Carta Magna, a motivar as decisões por ele exaradas, sobretudo no âmbito criminal, tome de empréstimo argumentações de decisões pretéritas ou mesmo de manifestações consignadas em parecer ministerial, em peça ministerial ou em relatório de delegado de polícia para fundamentar a sua decisão é um absurdo, é uma desvirtuação, é um desvirtuamento de valores, diz o professor Antônio Magalhães Gomes Filho. Mas repito, qual era a conclusão? Era de que prevalece a possibilidade da fundamentação per relatione. Isso mudou? Não. Continua sendo possível. Cuidado, cuidado. Porque eu posso tomar de empréstimo trecho absoluto de decisões minhas deste juízo preteritamente para encorpar a minha atual decisão? Posso. Eu posso tomar de empréstimo trechos extraídos do parecer ministerial para encorpar a minha decisão? Posso. E de outras manifestações, fazendo, claro, referência? Posso. Isso significa que eu permaneço podendo me valer da técnica da fundamentação per relatione aliundi. Perfeito? Perfeito. Agora, cuidado. Passou-se a expressamente exigir algo que antigamente não era falado. Eu posso fazer tudo isso desde que eu acrescente novos e próprios fundamentos tipicamente associados àquela decisão. Isso para evitar que o magistrado pegasse e fizesse verdadeiro copiar e colar desconexo sem a efetiva motivação daquele ato específico. Então é isso que fica muito claro aqui. Eu posso fazer remissão a razões outras? Posso.
Posso, mas eu preciso o quê? Eu preciso mostrar e trazer decisão e fundamentação específica, mostrando a efetiva contextualização para aquela nova deliberação. Beleza? Bacana. Aí volta lá. E aí a gente vai ter aqui, no caso, a preservação da segregação antecipada encontra-se devidamente motivada, pois, ao reportar-se ao decreto prisional, invocou o magistrado de piso a gravidade concreta da conduta, tendo em vista a grande quantidade de droga apreendida, a saber, 1 quilo de cocaína, o que esta corte tem admitido como fundamentação idônea para a decretação e a manutenção da prisão preventiva em razão da gravidade concreta da conduta. Aí veja só qual é o órgão colegiado, sexta turma. Olha o dia. Meu Deus do céu. É 20 de, no... de setembro. Meu amigo, isso é esquizofrenia pura. Aí depois chega João das Couves e diz: Pedro, você é meio doido. Meu amigo, eu tenho sorte de ser meio doido e não doido e meio. Estudar e acompanhar esta zorra desse tribunal, desses tribunais, é para matar um professor. Como é que o mesmo tribunal, o mesmo colegiado, eu estou falando da sexta turma, no mesmo dia, porque eles foram publicados dia 23 e no dia 26, leia-se 26 ontem, mas eles foram decididos ambos no dia 20. E a sexta turma, no dia 20, diz que, nos termos da jurisprudência desta corte, não constitui fundamento idôneo para decretar prisão preventiva a menção exclusiva à quantidade de drogas. E no mesmo dia diz que tem se admitido como fundamentação idônea para decretação e manutenção da preventiva, em razão da gravidade concreta, a menção à quantidade de droga apreendida. É para matar. É para matar. Então perceba, eu não tenho segurança em dizer que há divergência. Por quê? Porque você vê, na melhor das hipóteses, que a sexta turma é absolutamente fluida, ao passo que a quinta turma é mais consolidada no sentido de dizer que sim, é possível decretar segregação cautelar com base na quantidade de droga apreendida. Na sexta turma, a gente não tem essa segurança, basta ver esse julgado. A gente tem outros julgados. Então você percebe, toma muito cuidado com isso, tá? Toma muito cuidado com isso, porque eu realmente tenho medo de como o seu examinador vai trazer. Espero eu que essa desgraça não caia numa prova objetiva. Pedro, e se cair? Eu espero que não caia. Se cair, eu, Pedro, não me comprometo, mas eu iria que prevalece a possibilidade. Mas se isso vier a ser cobrado, tomara que o seja numa prova discursiva ou dissertativa. Beleza, bacana, mas meu amigo, o bagulho é doido. O bagulho é doido. Minha Nossa Senhora, é difícil a gente ser professor nos dias de hoje, com esses tribunais que não ajudam. Eu fiquei embasbacado. Aí vocês, sem falsa modéstia, porque eu não tenho falsa modéstia, atualização, a gente garante, hein? A gente garante. Hoje é dia 27 de setembro, aniversário do meu pai. E aí a gente vai e traz para a aula de hoje uma decisão que foi publicada em Diário de Justiça ontem. Putz grila, eu fico feliz, orgulhoso da oportunidade que eu tenho de trazer o máximo de atualização para vocês. É essa a minha missão e eu espero que vocês não reconheçam, mas se deleitem e aproveitem com esse todo o esforço e carinho que eu realmente dedico aos senhores e às senhoras. Feito esse parágrafo, me auto-vangloriando, mas não é auto-vangloriando, mas é porque realmente eu tenho ciência e do carinho e da dedicação que eu faço, que eu empenho e afianço para preparar esse material para vocês. Beleza? Tranquilo? Vamos avançar, mas antes vamos tentar trazer a responder eventuais dúvidas. Isabela, temática dos CACs, colecionadores, atiradores e caçadores sob prisão e competência. Boa, colega. Não entendi nada, tá, Isabela? Mas se deve ter sido alguma
conversa paralela, não peguei. Recentemente caiu no TRF3, antes dessa decisão, uma questão sobre a preventiva. O gabarito foi no sentido de não poder ser decretada com base em situações abstratas. Mas em situação abstrata não pode mesmo. Ele faz referência aqui a, por exemplo, gravidade abstrata. Isso nem há dúvida, nem há questionamento. Reputar situações abstratas não pode ser utilizado como parâmetro para decreto de nenhuma cautelar, quanto mais a mais rígida, a mais severa, a de extrema rácio, que é a preventiva, beleza? Tranquilo? Então, se foi isso, o gabarito não é alterado, mesmo que a questão fosse hoje. Vamos avançar, doutores e doutoras, para o próximo tópico. Vamos chegando aí, já na iminência das 10 horas. Vamos dar o joinha para quem ainda não deu e vamos atentar a essa situação aqui separada para vocês. É crime, doutores e doutoras. É crime da lei de interceptação telefônica. A conduta do advogado que grava depoimento de cliente de forma escondida durante a investigação criminal, PIC, procedimento de investigação criminal, meu amigo, se essa questão não cair em prova, eu vou mudar o meu nome para Nabucodonosor II. Presta atenção. O crime do artigo 10 da Lei 9296, ele vai dizer o seguinte: constitui crime realizar interceptação de comunicações telefônicas, de informática ou de telemática, promover escuta ambiental ou quebrar segredo de justiça, sem autorização judicial ou com objetivos não autorizados em lei. Aí, beleza. Aí eu estou num PIC. O que é o PIC? É o procedimento investigatório criminal. Que danado é isso? É o instrumento através do qual o Ministério Público conduz investigação criminosa. Ah, Pedro, criminosa, investigação criminal. Pedro, e o Ministério Público pode investigar criminalmente? Doutor, doutora, já de há muito dizia nessa linha a súmula 234 do Superior Tribunal de Justiça, e desde 2015 o Supremo Tribunal Federal reconheceu essa possibilidade em sede de repercussão geral, não há mais dúvida. O que o MP não pode é presidir inquérito policial, presidido exclusivamente pelo delegado de polícia. Se quiser investigar criminalmente e for efetivamente o caso, ele o fará, o MP, através do PIC, que é regrado e regulamentado à luz da Resolução 181 de 2017 do CNMP, do Conselho Nacional do Ministério Público. Beleza? Imagine que o Ministério Público, no curso do procedimento investigatório criminal, ele vai investigar ou vai interrogar, ouvir um determinado suspeito. E esse suspeito, ele vai acompanhado de advogado. E o advogado, ele tá lá, pega o seu celular ou pega outro instrumento e clica e começa a gravar. Ele pediu autorização para gravar? Não. O MP sabia que ele estava gravando? Não. Ele podia gravar? Aí é que são elas. E não podendo, ele incorre em crime aqui do artigo 10 da Lei 9296. E aí, será que o sigilo aqui ele inclui gravação ambiental? Será que essa gravação ambiental ela é ilícita ou ela é lícita? Presta atenção, vamos por partes. Olha aí na tela. Olha aí na tela. O sigilo tutelado pela norma do artigo 10 da Lei 9296 é tão somente aquele atinente às gravações obtidas a partir de interceptações telefônicas judicialmente autorizadas, ou ainda, a realização de interceptação telefônica ou escuta ambiental sem ordem judicial legitimadora. A escuta ambiental realizada por um dos interlocutores sem o conhecimento do outro não torna a prova ilícita. Tampouco pode ser confundida com quebra de sigilo de comunicação, que depende de prévia ordem e autorização judicial. Beleza? Isso não é novidade. A gente vai avançar. Há previsão, Pedro, há previsão de gravação pela parte ou pelos seus procuradores de qualquer depoimento. Na Lei 9296 não há. No Código de Processo Penal não há.
mas aparentemente existe previsão no novo Código de Processo Civil de 2015, à luz do parágrafo 6º, em especial, quinto e sexto, do artigo 367. Olha na tela o que é que diz esse dispositivo. É CPC, tá? A audiência poderá ser integralmente gravada em imagem e em áudio, em meio digital ou analógico, desde que assegure o rápido acesso das partes e dos órgãos julgadores, observada a legislação específica. A gravação a que se refere o parágrafo 5º também pode ser realizada, diretamente por qualquer das partes, independentemente de autorização judicial. Meu amor, o que é que aconteceu aqui? O meu cliente ia ser ouvido lá em sede de PIC do procedimento investigatório criminal. Eu, macaco velho, vou pedir: ei, MP, eu posso gravar para ele dizer não e eu ficar cara de tacho? Eu vou ficar calado e vou gravar. E aí eu vejo o que é que eu faço com isso. E aí, você tem estatura normativa para isso? E quando me perguntam o que é que eu vou dizer, tenho. Cadê? A Lei 9296 não diz. Cadê? O Código de Processo Penal não diz. Eu não, não dizem. Mas eu sei que quando houver lacuna a ser preenchida, eu posso aplicar extensivamente ou analogicamente dispositivos outros, como fundamentalmente o do Código de Processo Civil. E lá no CPC 2015, no 367, parágrafo 5º e 6º, eles me conferem essa autorização. E aí, Pedro, isso colou lá no STJ, sim ou não? Olha o que é que disse, decisão agora, de maio desse ano de 2022. Repito, se isso aqui não cair, eu vou mudar o meu nome. Eu vou mudar o meu nome. Podem colocar aí novo nome de batismo. Passarei aqui a ser conhecido e a chamado como Professor Nabucodonosor II. Presta atenção na tela. Presta atenção na tela. A realização de gravação, diz o STJ na sua quinta turma, nas circunstâncias em que levada a efeito, em oitiva formal do assistido seu, oficial e notoriamente registrado em sistema de audiovisual pela autoridade administrativa responsável, não se confunde com escuta ambiental indevida e é legalmente permitida, independente de prévia autorização de autoridade incumbida da presidência do ato, nos termos do artigo 387, na verdade 367, parágrafo 6º do CPC, diploma jurídico de aplicação supletiva aos procedimentos administrativos em geral. Adequação típica aviltrada pelo Ministério Público como justificativa para instauração do procedimento investigativo, carente de mínima plausibilidade, afigurando-se insuficiência de justa causa à persecução, consequente decisão judicial de busca e apreensão fulminada pela nulidade por desdobramento, Fruits of Poisonous Tree. Embora não se afigure ética e moralmente louvável a realização de gravação clandestina, contrária às diretrizes preconizadas pela autoridade incumbida para o ato, a realidade é que naquela conjuntura não se revelou ilegal, muito menos criminosa. Maravilha de entendimento. E repito, isso aqui vai cair em prova. E se as pessoas não conhecerem esse precedente aqui, eu te garanto que vão responder que há crime. E se isso aqui for questionado numa prova de Ministério Público, alô, turma que vai fazer prova do Ministério Público Federal, aí eu te garanto que 90% dos que não conhecerem esse precedente, que destaco, não saiu em informativo, a gente vai ter a grande maioria errando. Ah, Pedro, eu preciso saber desses entendimentos que não caíram em informativo, não saíram. Lógico, se você pegar para treinar que seja a prova da primeira etapa da magistratura do Tribunal de Justiça de Santa Catarina, meu amigo, não é só, mas a parte criminal despencou o precedente que a gente trabalha aqui, inclusive, mas que não sai informativo. As últimas provas de Ministério Público, o próprio Ministério Público do Distrito Federal, desde o ano passado, a gente tem prova de defensoria de delegado de polícia, a gente tem, cada vez mais é uma realidade. É por isso que eu tenho muito carinho por essas aulas de terça-feira. Beleza? Bacana? Tranquilo?
presta atenção. Aliás, antes, deixa eu ver aqui se tem dúvida. Cadê? O Vinícius fala: professor, o senhor pode trazer a temática dos CACs sobre a prisão e a competência? Ah, entendi. Eu vou ter que dar uma pesquisada, porque eu confesso que faz algum tempo e parece que teve alguma novidade, mas eu vou tentar trazer, vou tentar dar uma procurada. Valeu, Vinícius. Professor, o senhor é digno de todo o nosso prestígio. Haja visto sua dedicação para a nossa evolução como estudante. Tenho muito orgulho de ser seu aluno. Obrigado, viu, Leonardo? Muito obrigado. Fico muito feliz e representa muito para mim. Eita, o Aruanã! O Aruanã nunca mais tinha aparecido. Numa vedação, portanto, em benefício do investigado, a interpretação não deve ser restritiva na hipótese de gravação do ato pelo defensor. No MP Sergipe caiu, né? Também caiu questões com julgados não publicados e informativos. É uma tendência, sobretudo para carreiras jurídicas de alto escalão, beleza? Tranquilo? Então, quem está estudando para defensoria, magistratura, MP e delegado, meu amigo, não dá, infelizmente ou felizmente, para se limitar. E isso é uma tendência, tá, pessoal? Gostando-se ou não, é justamente uma tendência. Por quê? Porque hoje todo mundo estuda muito informativo. Algumas decisões de informativo estão sendo exigidas aí o inteiro teor. É por isso que eu tenho cuidado. Então, cada vez mais, vocês precisam ser criteriosos nos professores, nos materiais, nos livros, nas fontes de estudo, porque, obviamente, vocês não vão estar aí colados em diário de justiça eletrônica, porque é um inferno ficar pesquisando aquela desgraça. Aí deixa para o professor responsável que tem o feeling. Vocês precisam ganhar volume e corpo em outras situações e buscar fontes atualizadas para se alimentar das novidades, beleza? Tranquilo? Show de bola! Vamos embora avançar aqui. Opa, grande Aruanã, saudades também. Espero que você esteja tudo certo. Um abraço lá de Mossoró, valeu. Mossoró, terra quente, mais quente ainda, as térmicas, mais terra boa. Faz tempo que eu não vou por aí, preciso voltar. Vamos embora dar os likes e falar sobre ampla defesa. Aqui, doutores e doutoras, um tema um pouco mais leve, um pouco mais simples, porém muito interessante. Presta atenção, deixa o trabalho comigo, depois eu vou para o seu material. Imagine a seguinte situação. Você é defensor ou advogado de uma parte. Essa parte ela é investigada. Contra ela é decretada a medida de interceptação telefônica. Essa medida é legal. Essa medida é lícita. Observou os parâmetros do artigo 5º, inciso 12 da Carta Magna e do artigo 2º da Lei 9296 de 96. Prazo de duração de 15 dias. Foi renovado, renovado novamente e renovado novamente, uma vez comprovada efetivamente a necessidade e a imprescindibilidade daquela medida. Nada a questionar a legalidade. Perceba que aqui eu vou ter contraditório, vou, mas um contraditório diferido e não um contraditório real. Por quê? Porque tratando-se de uma cautelar probatória, se eu tivesse o contraditório real, a medida seria inócua. Imagine só. Que eu vou interceptar o telefone de alguém e eu intimo alguém: olha, houve pedido de interceptação da sua linha telefônica. O que é que você acha sobre isso? Eu discordo. Tudo bem, mas eu acho, como juiz, que é caso de interceptar. Então eu estou interceptando. Beleza, beleza. Tu acha que esse cara vai ficar falando com o telefone? Óbvio que não. Então o sigilo aqui é primordial para a efetividade das investigações e da própria medida cautelar probatória. Isso não significa que eu vou romper com o paradigma da realização do contraditório. Ele vai se materializar, porém, de forma postergada, prorrogada, diferida. Beleza? Beleza. Só que para isso, eu terei que viabilizar acesso integral ao material consignado durante a diligência da interceptação telefônica. Perfeito, perfeito. Pedro, eu preciso degravar a íntegra desse material. Eu preciso, dizendo em outras palavras, degravar a íntegra do conteúdo obtido no curso desses 60 dias de interceptação telefônica? Não, é o que diz o STF e o STJ. Eu somente preciso degravar o conteúdo que se reputa é essencial. Bacana, Pedro. Não me disse porcaria nenhuma, porque o que é que eu vou considerar é essencial. Isso é muito subjetivo. É, meu não concordo, mas a solução é: reputarei essencial tudo aquilo que o MP se valer e se utilizar
para a formação e a estruturação da sua peça inicial acusatória. Beleza? Beleza. Só que é justo, Pedro, que o MP e os órgãos da persecução penal tenham acesso a todo o conteúdo de 60 dias, pensado o que eles entendem como relevantes, degravar aquela parte e a defesa no contraditório postergado só ter acesso a esse material degravado? É justo? Claro que não. E por isso que não é assim que a banda toca. Apesar da íntegra do conteúdo não precisar ser degravado, eu vou precisar, doutores, presta atenção, disponibilizar para a defesa, franquear para a defesa, acesso integral ao conteúdo captado, gravado, sem nenhum tipo de edição ou sem faltar nenhum trecho. Se faltar, eu vou ter quebrado, rompido a cadeia de custódia, induzindo aí a ilicitude ou a nulidade. Mas, disponibilizando a íntegra, estarei atendendo ao contraditório. Lembra das lições do italiano Falazari? O que é contraditório? É o binômio informação mais reação. Eu permitir a reação sem dar informação total é o contraditório precário. E contraditório precário é igual à gravidez. Meu amor, se sua namorada chegar, ou esposa, ou ficante, ou caso, chegar para você e disser: eu acho que eu estou grávida, meu amigo, se prepare. E pergunte: nesse momento, talvez você fique feliz. Nesse momento, talvez você fique angustiado. Nesse momento, talvez você fique absolutamente desesperado. E é nesse momento que eu quero que você se recorde dessa aula de hoje e lembre, e quiçá fale para ela essa sua frase: eu acho que eu estou grávida. Me lembra muito a obra do professor Falazari, porque não há contraditório efetivo sem o binômio informação e reação. Contraditório precário é um não contraditório. É igual à gravidez. Não existe meia gravidez. Ou você está grávida, ou você não está. Vamos solucionar exatamente isso. E é nesse contexto que eu quero dizer: aqui eu tenho o contraditório precário, não, postergado, mas efetivo, real. Real não, concreto. Porque eu tenho a informação, que é o acesso, e permito a reação, que é a manifestação. É a manifestação. E aí o que é que eu vou ter? E aí o que é que eu vou ter? Eu tenho acesso e a manifestação. Só que aí o seu examinador vai perguntar: se a defesa tem acesso ao material gravado na íntegra, mas tem dificuldade no formato em que ele foi disponibilizado, e peticionar para que o juiz determine a conversão do formato daquele conteúdo em outro formato para facilitar o acesso da defesa, e o juiz negar esse pedido, vai haver violação ao contraditório da ampla defesa ou não? Meu Deus, como isso é importante. Meu Deus, como isso é importante. Vai para a tela, vai para a tela, vai para a tela. Como é ser disso do artigo 5º, inciso 12 da Carta Magna, a inviolabilidade das comunicações é assegurada, ressalvando a possibilidade de quebra de sigilo telefônico por ordem judicial, nas hipóteses e na forma estabelecida na Lei 9296 de 96, para fins de investigação criminal ou instrução processual penal. Neste caso, constata-se que o conteúdo das interceptações telefônicas foi disponibilizado à defesa, não havendo que se falar em nulidade por ser preferível um formato a outro, ou em virtude de os órgãos públicos possuírem sistema próprio para o exame das gravações. Com efeito, os diálogos interceptados estão integralmente disponíveis em observância aos princípios do contraditório, da ampla defesa e da paridade de armas, não sendo ônus atribuído ao Estado a conversão em formato escolhido pela defesa. Traduzindo de uma forma coloquial, o que o STJ disse: olha,
Você tem direito a ter acesso. Mas o que tu estás pedindo é abusivo. Tu estás querendo experimentar a comida, quer lanchar a sobremesa, tirar um cochilo e ainda receber uma massagem. Pera lá. Não é casa da mãe Joana, não. Tu tem acesso ao conteúdo, tu tem prazo para se manifestar, mas tu queres evitar o trabalho. Ah, é muito difícil mexer com essa tecnologia. Converte em outra. Peraí, como diria um colega meu, teu pai é outro. Não vem aqui para o judiciário achar que é papai e mamãe em uma só pessoa, não. É não. Te vira. Beleza? Tranquilo? Show de bola. Então, essa negativa não tem o condão de violar o contraditório e a ampla defesa. Show de bola. Avança aqui comigo. Antes, deixa eu só ver aqui se tem dúvidas. Aqui eu estou vendo, caiu um julgado que nem havia sido publicado porque envolvia uma delação do Sérgio Cabral. Exatamente. O inteiro teor ele não tinha sido disponibilizado, só tinha sido disponibilizada a ementa, né? Até hoje, esse precedente já caiu umas 3 ou 4 vezes. Lá a questão da colaboração premiada e a vinculação ou não do parecer no Ministério Público quando essa colaboração for proposta por delegado de polícia. Arielle Toledo, professor, muito obrigado, suas aulas são maravilhosas. Foi uma grande ajuda na prova do concurso de 2 semanas atrás. Maravilha, obrigado, viu, Arielle? Boa noite, minhas joias. Esse tema de acesso parcial de gravações eu tinha sugerido ano passado, lembra, Pedro? Não lembrava não, mas sempre pertinente. Grande Aruanã. Avança comigo. Esse tema, doutores, a gente já teve a oportunidade de trabalhar aqui algumas vezes, mas eu tenho percebido que ele tem caído bastante e eu quero trazer a baila aqui novamente, somente para a gente refrescar. Já foi um conteúdo muito denso até nessa primeira 1 hora e 15. Vamos tentar aliviar um pouquinho mais, só que isso é também muito importante. Presta atenção, vamos falar sobre feminicídio. Será que o feminicídio ele é compatível com o motivo torpe? São duas qualificadoras, mas eu posso combiná-las, eu posso fazer com que uma atuação conviva, ou seja, que um crime de homicídio ou de feminicídio seja perpetrado com a qualificadora do motivo torpe, ou com a dupla incidência dessas qualificadoras, isso estaria representando um bis in idem. Em última análise, doutores e doutoras, nós sabemos que o motivo torpe é uma qualificadora de caráter ou de jaez subjetiva. Agora, e o feminicídio? É exatamente isso. Se eu reconheço o feminicídio como uma qualificadora de caráter objetiva, aí eu vou poder compatibilizar e revelar a convivência com o motivo torpe. Agora, se eu entendo que o feminicídio é de caráter subjetivo, aí naturalmente eu não tenho como cumular essas qualificadoras. E a gente tem divergência no âmbito doutrinário. Antes, lembremos o que vem a ser feminicídio, essa qualificadora do homicídio inserida em nosso ordenamento jurídico expressamente pela Lei 13.104 do ano de 2015. Vai para a tela. Aí, olha o que é que ele diz. O matar alguém, aí quando o homicídio se der contra a mulher por razões da condição do sexo feminino. Pedro, mas isso é muito abrangente, isso é muito amplo. Eu não sei o que é condição do sexo feminino. Isso não viola a legalidade estrita, violaria se você não tivesse tão agoniado e ansioso e não tivesse lido o parágrafo 2º-A, também inserido por essa mesma lei. A fim de regulamentar o que é a condição de sexo feminino, o próprio Código de Penal brasileiro, ele vai falar que considera-se que há razões da condição de sexo feminino quando o crime envolver violência doméstica e familiar, ou seja, o homicídio tivesse pautado justamente dentro do contexto da Lei Maria da Penha, e dois, pelo menosprezo ou discriminação à condição de mulher. Mas afinal, qual é a natureza jurídica da qualificadora? Doutores e doutoras, presta atenção. Na minha ótica, a orientação mais acertada está consignada nas orientações, nos entendimentos, por exemplo, de Luiz Flávio Gomes, de Alice Bianchini, do próprio Kleber Masson, que vão enxergar que para que haja feminicídio, até mesmo pela perspectiva definida do que é
razão de condição do sexo feminino, ou seja, aspectos relativos à violência doméstica e familiar, conjugando-se com o contexto da Lei Maria da Penha, já que se trata de violência doméstica e familiar contra a mulher, que nitidamente responde a um aspecto subjetivo e não abstrato objetivo, e também a condição de menosprezo ou discriminação da condição de mulher, de repulsa de gênero. Ora, isso eu preciso para identificar não do aspecto objetivo e frio. Eu preciso vislumbrar a psique do agente, ao menos na minha ótica e de grande parte da doutrina. Só que cuidado! O professor Guilherme de Souza Nucci, com todas as reservas que eu tenho a ele, aponta que o feminicídio é um critério objetivo e, portanto, é uma qualificadora objetiva. E essa orientação foi e tem sido encampada pelo Superior Tribunal de Justiça. E aí eu já antecipo para vocês. Se o debate era a existência ou não de bis in idem ao tratar um feminicídio, um homicídio com essa qualificadora do inciso sexto e a qualificadora do motivo torpe, concomitantemente, se isso era ou não um bis in idem, e eu disse para vocês, olha, se ambas forem qualificadoras subjetivas, isso é bis in idem. Se for objetivo e subjetivo, elas podem conviver. E eu acabei de dizer que o STJ afirma que o feminicídio é uma qualificadora objetiva, ou seja, não há bis in idem, pode conviver. Olha aí o que diz nesses precedentes, tanto a quinta como a sexta turma. Vai para a tela. Vai para a tela, eles vão apontar, olha aí a sexta turma, no sentido de que, nos termos do artigo 121, parágrafo 2A, inciso 2º, é devida a incidência da qualificadora do feminicídio nos casos em que o delito é praticado contra a mulher em situação de violência doméstica e familiar, possuindo, portanto, natureza de ordem objetiva. Ó, Guilherme de Souza Nucci imperando aí no STJ, o que dispensa análise do ânimos do agente. Assim não há se falar em ocorrência de bis in idem no reconhecimento das qualificadoras do motivo torpe e do feminicídio, porquanto a primeira tem natureza subjetiva e a segunda objetiva. Já a quinta turma vai apontar que a hipótese em que a instância de origem decidiu pela inviabilidade das qualificadoras, sob pena de afronto não bis in idem, quanto a um dos fatos e relativamente a outros dois fatos, é inviável o afastamento da qualificadora do feminicídio, mediante a análise dos aspectos subjetivos da motivação do crime, dada a natureza objetiva da referida qualificadora ligada à condição do sexo feminino. Beleza? Bacana? Tranquilo, pessoal. Show de bola. Vamos só ver aqui as dúvidas e eu acho que ainda dá tempo para mais uma. Deixa eu só dar uma olhada aqui. Acho que vai dar para mais uma. Mas vamos lá, cadê? Ariely, eu falei. Ah, quase toda a prova do TRF3 estava nas suas aulas, foi bastante jurisprudência e algumas muito específicas, como arquivamento do PGR em ação perante o STF. Maravilha! Quem faz meu curso, né, sabe que a gente trata bastante desses arquivamentos de investigação originária. Bacana. Eu gostei muito da prova do TRF da terceira região. Meus alunos mataram a pau. Esse é o grande problema. Não vou para Alagoas pelo absurdo que foi o valor da inscrição. Realmente, as coisas estão pesadas. TRF3 não fiz, TJ, mas não passei para a segunda fase. TRF4 em agosto, mas também não passei para a segunda fase. Veja, você já expôs entendimento do STJ, remissão ficta pelo estudo e trabalho na pandemia. Aruanã, foi o primeiro tópico da aula passada. A gente aprofundou muito, inclusive, como eu tenho estudos já específicos sobre a tese da derrotabilidade das regras da norma, a gente fez uma análise bem aprofundada. É o primeiro tópico do material. A gente tem aquela parte introdutória. Quando você for lá para a primeira parte do material, eu esmiuço muito, tem tudo ali que você pode imaginar e que pode ser perguntado sobre remissão ficta, a tese, uma das linhas, outras linhas, a peculiaridade do momento. Fica aí o convite, se tiver interesse, olha, tá aí no YouTube, é só buscar nas aulas passadas. A aula passada, exatamente, o episódio 11 que a gente está numerando. Professor, nesse caso, como ficam as qualificadoras na dosimetria? Aí, nesse caso, né, Isabela, aí a gente só usa uma qualificadora na hora da
dosimetria, mas aí você utiliza nas fases posteriores, né? Aí eu acho que vai preponderar no caso da feminicídio, aí você vai utilizar como agravante, beleza? Tranquilo? Show de bola! Vamos embora, porque aí dá para a gente falar só para mais um tópico muito interessante, tá? Será que no processo penal os parentes da vítima prestam compromisso na hora de testemunhar? Presta atenção, presta atenção, presta atenção, porque isso é muito importante. Olha o que diz o artigo 206 e o do artigo 208. A testemunha não pode se eximir da obrigação de depor. Poderão, no entanto, recusar-se a fazê-lo ascendente, descendente, o afim em linha reta, o cônjuge, ainda que desquitado, o irmão e o pai, a mãe ou o filho adotivo do acusado, salvo quando não for possível, por outro modo, obter-se ou integrar-se à prova do fato ou de suas circunstâncias. Presta atenção que eu não estou perguntando do acusado. O objeto da pergunta é da vítima. Pessoal, eu lembro que em uma prova de concurso, eu errei uma porra de uma questão dessa. Porque eu comi mosca e, apesar de estar escrito vítima, eu inconscientemente li acusado e tomei no Cibazol. Então, toma muito cuidado para essas leituras antecipadas. Isso é um fenômeno neurológico. Não é uma situação de A ou de B, mas que se potencializa quando a gente está cansado. Então, sempre, mesmo nas óbvias, é importante que você releia. E, de preferência, acompanhe com um lápis, com uma caneta. Por quê? Porque, como o nosso corpo é feito para economizar energia, a gente tem uma tendência de, quando o cérebro identifica um padrão, ele já antecipa. É por isso que a gente tem, vocês já devem ter recebido e-mail ou em grupo de WhatsApp e tudo mais, aqueles textos que só tem algumas palavras, aliás, com algumas letras. As palavras não estão escritas e você consegue entender todo o texto. É exatamente uma estratégia neurológica que o nosso cérebro utiliza para economizar energia. Ele antecipa e complementa. Ele vai antecipando. Então, o que é que acontece? Só que quando a gente está viciado ou cansado, uma leitura viciada, aí a gente, em regra, só lê parente do acusado, parente do acusado, parente do acusado. Aí o examinador pega e coloca o quê? Parente da vítima. E aí a gente toma no Cibazol, toma no papiro. Então, cuidado aqui. Aí volta lá para o artigo 208. Não se deferirá o compromisso a que alude o 203 aos doentes e deficientes mentais e menores de 14 anos, nem às pessoas a que se refere o 206. Ou seja, essas pessoas, elas não são obrigadas a depor, mas quando vão depor, elas não prestam compromisso. É o que diz o artigo 208. Beleza? Tranquilo? Show de bola. Aí vamos dar uma lidinha nesse precedente. Os artigos 202 e 206 dispõem que toda pessoa poderá ser testemunha e que a testemunha não pode se eximir da obrigação de depor. Podem, entretanto, recusar-se a fazê-lo ascendente e descendente, o afim em linha reta, o cônjuge, ainda que desquitado, o irmão e o pai, ou a mãe ou o filho adotivo do acusado. Deixa eu só beber uma água aqui. Vamos que a gente está terminando. Aguenta aí. Já no 447, parágrafo 2º, inciso 1º do CPC, numera que são impedidos de depor, tal, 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 tal. Tratando-se de falso testemunho cometido em processo cível, deve ser aferida a qualidade de testemunha nos termos do CPC. Lá do outro, se o falso testemunho se der no processo criminal, como na hipótese dos autos, a qualidade de testemunha tem que ser verificada de acordo com o CPP, sem necessidade de aplicação analógica do Código de Processo Civil. O rol do artigo 206 do CPP é taxativo. E uma das principais razões para isso é o princípio da busca da verdade. No processo penal, reduz-se ao mínimo possível a lista de pessoas que não prestam compromisso de dizer a verdade, além dos parentes do acusado, os menores de 14 e os enfermos mentais. Ninguém mais se isenta desse dever. Nesse contexto, conforme consignado pelo ministro Nefi Cordeiro, não se encaixa no rol de testemunhas descompromissadas, consoante o artigo 206, combinado com 208, ambos do CPP, colateral em terceiro grau. Mas, em última análise, o que é que eu quero que vocês apontem? Se o STJ
edifica a orientação de que esses dispositivos que excepcionam a prestação de compromissos são exaustivos e absolutamente restritos, e não há a previsão de isentar do compromisso os parentes da vítima, mas apenas aqueles do acusado. A dúvida que se põe é: eles vão prestar compromisso, sim ou não? Óbvio que não. Óbvio que não. Beleza? Então, se a pergunta for: parente da vítima presta compromisso para depor? Sim. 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 E ponto final, sem margem para debate e para discussão. Certo? Bacana. Isso é o primeiro ponto, mas eu não vou me limitar. Eu vou aprofundar. A outra pergunta é: será que a prestação de compromisso é uma formalidade essencial para a caracterização do crime de falso testemunho? Ou, mudando o objeto ou a direção da pergunta, se eu não presto compromisso, eu posso cometer falso testemunho? Temos duas correntes. A primeira, trazida e sustentada por Nucci, olha aí o que é que ele vai dizer. A mãe, representante legal da vítima menor de idade, não tem legitimidade ativa para cometer o crime do injusto do 342, falso testemunho, não podendo configurar como objeto do delito do 343 do mesmo estatuto por não se inserir no conceito de testemunha previsto nos dispositivos. Não se desconhece a existência da discussão doutrinária e jurisprudencial acerca da imprescindibilidade ou não de a testemunha estar compromissada para a caracterização do crime de falso testemunho, tendo esta Corte de Justiça, o STJ, se orientado no sentido de que o compromisso de dizer a verdade não é pressuposto do delito. Desse modo, sendo incontroverso que o paciente foi ou que a paciente foi ouvida como informante, justamente pelo fato de ser irmã do autor da ação de indenização no qual o falso testemunho teria sido prestado, não pode ser ela sujeito ativo do citado ilícito. Então, veja só, a posição doutrinária majoritária e que encontra respaldo em precedentes do STJ é no sentido de que, não havendo a prestação de compromisso, não pode incorrer em crime de falso testemunho. Mas esse é um tema muito polêmico. Nós temos previsão doutrinária diversa, entre outras, é a posição dos professores Magalhães Noronha e Paulo José da Costa Júnior, e que há precedentes antigos, é verdade, mas que dão substrato a essa posição. E vão dizer o seguinte na tela: testemunha não prestou compromisso em processo por ser prima da parte, mas que foi advertida que suas declarações poderiam caracterizar ilícito penal. A formalidade do compromisso não mais integra o tipo do crime de falso testemunho, diversamente do que ocorria no primeiro Código da República. E não é obrigado pela lei a depor como testemunha, mas se dispõe a fazê-lo e é advertido pelo juiz, mesmo ser tem prestado o compromisso, pode ficar sujeito às penas do crime de falso testemunho. Eu, particularmente, não simpatizo com essa orientação, mas para provas discursivas, sem dúvida alguma, e dissertativas, é muito importante e interessante que vocês apresentem as duas posturas, as duas posições. Bacana? Tranquilo, espero que vocês tenham gostado. Estou com um horário mais do que estourado, mas foi com uma boa justificativa. Agradeço às mais 90 pessoas que estiveram aqui conosco e estão concluindo aqui esse encontro. Um beijo no coração de todos, fiquem com o Papai do Céu e na próxima terça-feira nós retomaremos, se tudo der certo, novamente a partir das 20h30. Bacana? Beleza? Sugiro fortemente àqueles que ainda não o fizeram, se inscrevam nas minhas redes sociais, meu Instagram, meu canal do YouTube, meu grupo do Telegram, que para a próxima semana a gente vai ter novidades importantes. Tá lá no início do material. Uma ótima noite, um beijo no coração de todos. Fiquem com o Papai do Céu e até a próxima. Valeu, pessoal. Tchau.